Tem 17. Processo 48.500, 2040, 2004. Pedido de reconsideração interposto pela Usina Termoelétrica Norte Fluminense SA, em face do despacho 2875 de 2011, que negou provimento ao pedido de ressarcimento por supostos prejuízos advindos da mudança do local de instalação da subestação seccionadora Macaé, implantada pela empresa Termo Macaé Limitada. Diretor relator, Dr. Julião Coelho, informa que há pedido de sustentação oral. Mediante o despacho 2875-2011, a diretoria negou provimento ao pedido formulado pela UTE Norte Fluminense de ressarcimento pela Termo Macaé Limitada dos prejuízos decorrentes da mudança unilateral do local da subestação seccionadora Macaé, instalação de transmissão compartilhada pelas termoelétricas Norte Fluminense e Macaé Mercha. Contra o despacho 2875, a Norte Fluminense formulou pedido de reconsideração, no qual alegou que a decisão da ANEEL não abordou o cerne da controvérsia, qual seja a existência ou não do direito de um agente privado agir unilateralmente, única e exclusivamente ao seu interesse, contrariando acordo firmado com outro agente, supor que a ANEEL não tem competência para aferir a boa-fé dos seus agentes regulados, ou mesmo interpretar princípios gerais de direito e da regulação do setor, só porque não há regulamentação expressa num ou noutro sentido. É minimizar e burocratizar o papel da agência, segundo a UTE Norte Fluminense, ao decidir que, não havendo disposição específica determinando o ressarcimento, ele não é cabível. A ANEEL acaba por dar uma decisão de mérito, no sentido de não caber o ressarcimento, sem de fato enfrentar o mérito da controvérsia. E a manutenção da decisão recorrida dará ensejo ao enriquecimento ilícito da El Paso. Na verdade, já não é mais El Paso, né? É Macaé Mercha. Em 10 de outubro de 2011, a Termo Macaé, instada a se manifestar, apresentou suas contrarrazões, oportunidade em que requereu a manutenção do despacho 2875 de 2011. Em 7 de dezembro de 2011, a UTE Norte Fluminense apresentou alegações complementares ao seu pedido de reconsideração, nas quais reiterou os argumentos anteriormente veiculados e informou que, em março de 2011, ao antever a eventual necessidade de recorrer ao Poder Judiciário, fez uso de medida judicial de protesto interruptivo de prescrição visando interromper a fluência do prazo prescricional referente à pretensão de ressarcimento por danos supostamente causados pela Termo Macaé ao relatório. Procurador Atenção. A sustentação oral será feita pelo Dr. José Virgílio Enei, representante da Usina Termoelétrica Norte Fluminense. Boa tarde, senhores diretores, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral. Bem, esse é um processo que já tramita nessa agência por quase 10 anos, então eu vou me limitar aqui a reiterar alguns fatos que me parecem bastante relevantes nessa controvérsia, assim como algumas conclusões. Vou pedir licença para acompanhar alguns pontos aqui e ler alguns trechos nas minhas notas. Mas vou começar basicamente lembrando que a UTE Norte Fluminense solicitou a sua autorização como produtor independente em abril de 2000 e teve essa autorização concedida em agosto de 2000. Alguns meses, 5 meses após, a El Paso foi quem pediu a sua autorização, portanto, em setembro de 2000, autorização essa que foi concedida em dezembro de 2000, portanto, alguns meses após a Norte Fluminense. Ao analisar o pedido da El Paso, a ANEEL, na ocasião, através do parecer 97 de 2000 da Superintendência de Concessão e Geração, já indicava a necessidade da construção de uma subestação coletora de manobra conjunta entre o que o parecer chamava as geradoras vizinhas e co-irmãs. Pois bem, diante dessa indicação do parecer da SCG, as partes Norte Fluminense ao passo se dirigiram ao ONS. Primeiro a Norte Fluminense, foi a primeira a solicitar o parecer de acesso, e na sequência, alguns meses depois, a El Paso. As duas se reuniram por algumas vezes em conjunto com o ONS na discussão do acesso e da subestação conjunta.
Diante da urgência do projeto da El Paso, que se concebia como um projeto em ciclo simples e uma planta merchant, as partes de comum acordo, Norte Fluminense e El Paso, sensibilizaram a ONS, inclusive, a acelerar o pedido da El Paso, que embora tivesse sido solicitado após o pedido da Norte Fluminense, acabou culminando na emissão do parecer de acesso número 5 de 2001 para El Paso e alguns meses depois o parecer de acesso número 8 de 2001 a Norte Fluminense, muito embora, como dito, o pedido na Norte Fluminense tivesse sido anterior ao pedido da El Paso. Em ambos os pareceres de acesso, o ONS registrava que, presenciando o acordo das partes, a subestação deveria ser construída numa localidade pactuada de comum acordo. Eu peço licença para ler um trecho do parecer de acesso 8 de 2001, que foi o segundo, portanto, em que o ONS dizia: ficou confirmada a hipótese avaliada pelo relatório de integração das térmicas da área Rio, de compartilhamento da subestação de manobra entre os dois empreendimentos, uma vez que o terreno comprado pela El Paso era vizinho ao terreno da UTE Norte Fluminense, tendo sido esta solução recomendada pelo ONS-CCE e acordada entre as partes. Sublinhe-se o ONS reconhecendo o acordo, então, alcançado pelas partes, registrado no parecer de acesso. E continua: durante todo esse processo, o ONS buscou atuar como facilitador junto à Macaé e à UTE Norte Fluminense, de forma que elas harmonizassem os seus projetos, uma vez que compartilhariam a mesma subestação. Então, frise-se mais uma vez o papel do ONS em mediar o que foi o acordo entre as partes de construir uma subestação conjunta que já nascia na sua partida, na sua concepção, como uma subestação necessariamente objeto de compartilhamento. Pois bem, como se sabe, como os senhores sabem, a El Paso, atual Termo Macaé, alterou unilateralmente a revelia do acordo alcançado com a Norte Fluminense e registrado no parecer de acesso, a localidade dessa subestação compartilhada. Primeiramente, alegou a Termo Macaé que o fizera por exigência de Furnas. Furnas teria, segundo ela, exigido a alteração do local dessa subestação. Consultada, Furnas respondeu por escrito que jamais houvera exigido qualquer alteração de localidade. Para ela, uma ou outra localidade seriam indiferentes, desde que os requisitos técnicos, num ou no outro caso, fossem atendidos. Compreendendo bem a questão que se colocava à época, a SRT, em nota técnica de 2005, manifestou-se da seguinte forma, eu peço licença mais uma vez para ler um breve trecho da nota técnica número 17 de 2005. Conforme exposto, entendemos que os argumentos sustentados pela El Paso não têm fundamentação adequada, haja vista que seu principal alicerce era o fato da mudança ter sido exigência de Furnas. Para o embasamento desta questão, verifica-se que a contestação feita por Furnas às declarações da El Paso é bastante contundente, afirmando que não exigiu qualquer alteração, mas tão somente solicitou atendimento aos procedimentos de rede e aos requisitos de projeto. Portanto, com base na documentação constante dos autos, resta claro que a decisão da mudança do posicionamento da subestação foi tomada de forma unilateral, sem prévia consulta à Norte Fluminense, empresa que iria compartilhar tal subestação, bem como seus custos, com a El Paso. Com base nas constatações apresentadas, é recomendável que seja feita uma mediação entre El Paso e Norte Fluminense para que cheguem a um acordo consensual de uma forma de rateio justa dos prejuízos incorridos pela mudança da localização da subestação. E conclui: vale salientar que a atitude tomada pela El Paso não fere regulamentação da ANEEL, mas analisando os fatos e constatações, o que se espera em tal situação é uma atitude ética e responsável.
Nos termos do parágrafo 4º do artigo 173 da Constituição Federal, a lei reprimirá o abuso de poder econômico que visa a dominação de mercados, a eliminação da concorrência e o aumento arbitrário dos lucros. Portanto, senhores, esta manifestação da SRT em 2005 já reconhecia o que depois serviu de fundamento para a decisão objeto desse pedido de reconsideração, que não havia norma regulatória prevendo, dispondo sobre essa hipótese específica e prevendo esse ressarcimento. Não obstante, a própria SRT já recomendava uma solução baseada em princípios éticos de responsabilidade e no próprio artigo 173 da Constituição Federal, que coíbe a concorrência desleal. Infelizmente, senhores, anos depois, durante a tramitação do procedimento, como os senhores sabem, houve uma divisão dos assuntos por conveniência e acordo das partes. Primeiro fixou-se o valor da subestação no local em que ela foi construída e esse assunto do ressarcimento dos prejuízos, embora referente ainda ao custo de compartilhamento em sentido amplo, ficou para ser decidido num segundo momento. E nessa nova ocasião, já em 2011, a SRT revisitou o tema e, analisando-o de forma superficial ao ver da Norte Fluminense, concluiu que não caberia ressarcimento, porque, em primeiro lugar, a El Paso teria precedência, em segundo lugar, o parecer de acesso não fixaria uma localização absoluta ou vinculante às partes, e, em terceiro e mais importante, não haveria uma norma regulatória prevendo ressarcimento nessa exata hipótese. A Procuradoria foi instada a se manifestar e o pedido para que ela se manifestasse formulou um quesito específico quanto à existência ou não de norma regulatória a respeito. E a Procuradoria então se manifestou, mas concluindo tão somente que não haveria tal norma regulatória, mas reconhecendo que a ANEEL teria competência para casuisticamente dirimir as diligências entre as partes. Pois bem, a decisão objeto de reconsideração nega o pedido de ressarcimento sob os fundamentos da SRT. Falta de norma específica e a não vinculação do parecer de acesso. Bem, em primeiro lugar, o fundamento desse pedido de reconsideração parte da premissa da competência desta agência para dirimir esse conflito. Seja porque se trata de matéria relativa à definição de custos de ressarcimento no compartilhamento de infraestrutura, seja pela competência geral da ANEEL na resolução de conflitos entre os agentes, seja porque cabe à ANEEL coibir comportamentos oportunistas e anticoncorrenciais. Limitar o papel da agência à aplicação mecânica de normas regulatórias emanadas pela própria agência nos parece um papel muito limitado e burocrático à agência. Na verdade, nos parece que a agência deve e pode basear as suas decisões em princípios gerais de direito, em princípios contratuais, em normas que proíbem o comportamento abusivo e o comportamento anticoncorrencial. E, para concluir, no caso concreto, primeiro, não há que se falar em questão de vinculação do parecer de acesso. Não haveria problema algum na mudança da localização, tivesse sido ela consensual com a Norte Fluminense. Nem há que se falar em precedência da El Paso. Seja porque a Norte Fluminense foi quem iniciou todo o processo em primeiro lugar, seja porque, diferentemente de uma subestação construída pela El Paso, Termo Macaé, sem a previsão, com um acesso meramente futuro e eventual, aqui a subestação, a construção dela foi iniciada já dentro de um regime condominial, em que a Norte Fluminense seria obrigatoriamente coproprietária e corresponsável pelos custos. Então, dessa forma, a El Paso, quando de comum acordo foi eleita para gerir o processo de construção dessa subestação em regime condominial, ela assumiu um papel de mera representante, mandatária, no termo técnico do Código Civil, comissária,
Ou até mesmo podemos falar aqui de uma figura de síndica. Ela era uma síndica de um condomínio. E nos parece um absurdo que um síndico possa tomar decisões à revelia dos condôminos, ainda que esse síndico também seja ele um coproprietário. Então, diante disso, nos parece claro que a Termo Macaé, ao agir da forma como agiu unilateralmente, incorreu num comportamento... Pode encerrar, por favor. 20 segundos. Um comportamento oportunista, de má fé, violação do acordo consignado e registrado pelo ONS. Então, a pergunta que eu... A indagação que eu faço aqui aos senhores, falou-se muito hoje em precedentes. Que precedentes nós queremos fixar numa situação como essa, que tem todo o potencial para se repetir no futuro? É um precedente que endossa e admite um comportamento oportunista simplesmente pela falta de norma regulatória específica a respeito, ou é um precedente que vai exigir, encorajar um comportamento ético de boa fé e de cumprimento dos acordos? Desculpe pelo excesso, obrigado. Procuradoria. A manifestação da Procuradoria foi consignada na instrução e no assessoramento da decisão ora recorrida por meio do parecer 401 de 2011. A Procuradoria destaca a inexistência de previsão regulatória no caso de ressarcimento do eventual aumento de custo provocado pela mudança de posição da subestação. Quanto à localização das instalações de transmissão, a Procuradoria, não apenas no caso concreto, mas em uma série de outros casos e precedentes de pareceres também apreciados pelo esse colegiado, tem consignado que há uma margem de avaliação, até mesmo própria do processo ambiental, com avaliações socioeconômicas, que regulatoriamente é fixado uma margem para a localização do empreendimento, algo afeto, na maioria dos casos, ao risco e à opção discricionária dos empreendedores e dentro dos ajustes necessários do processo de licenciamento ambiental. Nesse sentido, ao ver da Procuradoria, a decisão recorrida merece ser mantida. Senhores diretores, no voto condutor, o doutor Romeu destacou que aqui não houve a opção pela Termo Macaé de mediação. Por isso, o doutor Romeu fez a análise centrada na perspectiva regulatória. E aí identificou que nos pareceres de acesso não tem qualquer menção ao local da subestação. Observou também que o local da subestação de implantação está bastante... dista pouco mais, menos de 1 quilômetro do local originalmente pactuado. Observou ainda que não há na legislação em vigor qualquer vedação a que o agente responsável, então no item 9, o agente responsável pela implantação da subestação altere o local de implantação da subestação por razões técnicas ou comerciais. E observou ainda que não existe dispositivo legal ou normativo que impõe ressarcimento pleiteado pela UTE Norte Fluminense. No voto, e o diretor Romeu, no voto condutor, encampou a nota técnica da SRT e o parecer da Procuradoria, percebe-se que o fundamento do voto é a Lei 9.648, os decretos 2.655, 5.597, a Resolução Normativa 281 e os procedimentos de rede. Passo ao item 12. A afirmação de que a ANEEL acaba por dar uma decisão de mérito, no sentido de não caber o ressarcimento, sem de fato enfrentar o mérito da controvérsia, não merece prosperar, visto que o mérito foi analisado sob a perspectiva regulatória e fartamente analisado pelo voto condutor, pelo parecer da Procuradoria e pela nota técnica da SRT. Somente deixaram de ser analisados os argumentos referentes ao suposto enriquecimento ilícito por parte da Termo Macaé e a ausência de boa-fé da Termo Macaé por violação de acordo verbal entre as partes acerca do local de implantação da subestação. Ocorre que, como identificado pela Termo Macaé em 2004, ao recusar formular pedido de mediação administrativa para tal controvérsia, tais argumentos são de ordem eminentemente cível, pois afetam unicamente o interesse privado das partes envolvidas, sem qualquer impacto sobre a operação das instalações de transmissão compartilhadas pelas UTEs Norte Fluminense e Macaé Merchant ou sobre outros agentes do setor. Na sequência, senhores diretores, eu destaco o princípio da especialidade, segundo o qual as agências são criadas e detêm um conhecimento técnico específico na área em que vão atuar. E esse conhecimento técnico e essa especificidade da matéria em que atuam é o que justifica a criação dessas agências. Portanto, ao examinarmos casos, nós devemos usar a nossa especialidade. Passa ao item 17. Exigir que a ANEEL profira decisão sob a perspectiva do direito civil significa conduzir a agência a matéria que escapa de sua especialidade e, portanto, da finalidade de sua criação. Ademais, considerando que os atos emitidos pela ANEEL estão sujeitos à reforma pelo Poder Judiciário,
Caso adotasse decisão fundamentada exclusivamente em dispositivos do direito civil, a agência, na eventual contestação dessa decisão em juízo, pouco agregaria ao processo, exercendo papel aí sim meramente burocrático. Em contextos em que os atos da ANEEL são emitidos sob ângulo que reflete sua especialidade, por outro lado, a agência atua com o conhecimento e apuro técnicos que contribuem para o processo decisório no âmbito do Poder Judiciário. Destarte, a avaliação sobre saber se a UTE Norte Fluminense faz jus à indenização por eventuais danos causados pela Terra Macaé, e aí, em razão da mudança do local da subestação, cabe unicamente ao Poder Judiciário ou a Tribunal Arbitral e não à ANEEL. Um exemplo clássico que temos, senhor diretor, é a questão do dano em equipamento elétrico, que a ANEEL tomou a decisão, isso há muito tempo, de não identificar qual é o lucro cessante, qual é o dano que se verifica, e impor que a concessionária pague um tal dano, um tal lucro cessante. Isso não é matéria, isso foge ao âmbito de nossa competência, ao âmbito do nosso conhecimento técnico, ao âmbito da nossa especialidade. Do exposto e considerando que consta do processo 48.500.00.2040 de 2004, voto por conhecer e negar provimento ao pedido de reconsideração formulado pela UTE Norte Fluminense em face do despacho 2875 de 2011. Eu voto. Quem em discussão? Eu sei que não fosse, não tem que voltar isso aqui agora, acabou, né? Não tem mais outro recurso, não. Não, não tem mais aqui, não. Quem sabe um dia eu posso trazer para o senhor o resultado. Quem em votação? Desejando boa sorte, doutor Cacá, no Poder Judiciário, eu voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria então decidiu por conhecer, negar provimento, pedir a consideração, formando para ter a Norte Fluminense em face do despacho 2875 de 2011.